na segunda metade da década de 70, alguns caminhões de estilo clássico da Chevrolet e Ford foram equipados com os diferentes motores de dois tempos a diesel, modelos icônicos, raros hoje em dia, que você conhece agora a história. Ocorreu na década de 70 um grande crescimento na utilização de motores diesel no Brasil, substituindo os grandes motores a gasolina que equipavam os caminhões. A Chevrolet, veterana no Brasil e líder na produção de caminhões a gasolina, ficava bem atrás da Mercedes-Benz no quesito de caminhões a diesel. A fábrica de motores Detroit Diesel era subsidiária da General Motors, sediada em Detroit, Michigan, cidade conhecida como Motor City. Em meados de 1973, a GM decidiu construir em terrenos da fábrica da Chevrolet, em São José dos Campos, São Paulo, uma linha de produção específica para a Detroit, com o ambicioso plano de fabricar 55 mil unidades por ano e fazer frente a Perkins e MWM, fornecendo os motores para os caminhões Ford e Chevrolet, tratores CBT, além dos modelos marítimos, estacionários e para exportação. Seus planos previam a construção de motores de dois tempos da série 53, que levava essa numeração representando o volume de cada cilindro, que era de 53 polegadas cúbicas, que começaram a ganhar vida com a inauguração da fábrica em 76 e lançamento do primeiro motor, um 4 cilindros em linha de 145 cavalos. No ano seguinte, dois outros motores entraram em fabricação, um 3 cilindros em linha, com 98 cavalos e um 6 cilindros em V, que ultrapassava os 200 cavalos. A Ford, em 76, lançou o caminhão F7000, equipado com um novo motor dois tempos de 4 cilindros, lançando no ano seguinte o mesmo modelo com terceiro eixo de fábrica, batizado de FT7000. Ainda em 77, lançou mais três modelos, os semi-pesados F8000 e FT8000 e o primeiro pesado da marca, o cavalo mecânico F8500, todos os três com motor Detroit Diesel de 6 cilindros em V e 202 cavalos, filtro de ar montado externamente sobre o paralama dianteiro. Também estava previsto um cavalo mecânico com terceiro eixo, o FT8500, que acabou por não ser lançado. Os modelos D60 e D70 da Chevrolet, que eram oferecidos com motor 6 cilindros Perkins de 5,8 litros e 140 cavalos, passaram a ser equipados também com um novo motor Detroit Diesel 4 cilindros de 3,5 litros e 145 cavalos. Com o lançamento da Detroit Diesel, as vendas dos caminhões Chevrolet momentaneamente se recuperaram, atingindo a marca histórica de quase 23.700 unidades. Várias previsões da fábrica de motores Detroit Diesel do Brasil não se concretizaram. As primeiras unidades dos motores apresentavam excessivo desgaste das partes móveis, provocando queda no desempenho e elevado consumo de óleo lubrificante, o que obrigou a GM a proceder uma das suas primeiras operações de recall em abril de 77 e trouxeram danos irreversíveis à marca. A empresa contava como certo o fornecimento exclusivo de motores para a Ford e Chevrolet, mas enfrentou a relutância de ambas em utilizá-los em seus caminhões. O lançamento dos cinco modelos Ford com motor Detroit viriam a ser, em muito pouco tempo, um péssimo negócio para a empresa.
A Detroit Diesel não encontrou mercado suficiente para o produto, nem mesmo junto à co-irmã Chevrolet. Assim, apenas 2 anos depois dos primeiros fornecimentos, a empresa decidiu encerrar a produção, provocando a ira de muitos dos 9 mil compradores de veículos Ford e 28 mil Chevrolet equipados com o motor. A Ford alterou a nomenclatura dos caminhões, apresentando seus substitutos, os médios F11000, 12000 e 13000 e os semipesados F19000 e 21000.